Boa tarde, mandiocata. Turma, vamos lá pra baixo? Ó, meus seguidores, turma. Vem. É outro sabor, literalmente. Pra quem falar que a água não tem sabor, nunca tomou água da mina. Porque, olha, turma, é uma delícia, sai geladinha. Olha a vista que dá daqui, turma, que lindeza também. É um espetáculo. Olha a chuva aqui, caindo aqui no pico da Bandeira de Maria da Fé. Eu acho que ele passou pelo meio da cerca, turma. Deu uma debandada geral de todo mundo ali. Passou mesmo. Porque tem água correndo. Fluxo tá contínuo. Aí o gado pisa com aquela poça, vai empoçando a água, a canaleta vai subindo e transborda pra cima da estrada, turma. Aí, como é gostosa. Meus 3.5 de pura gostosura. Boa tarde, mandiocada. Turma, vamos lá pra baixo? Tô descendo lá pro lado do curral, vou botar sal pra esses bichos. Já aproveitar, caso eles entrem no curral, passar eles pro lado de lá de uma vez, pro pasto de lá. Que eu já fiz aquela conferência da cerca lá pra cima, arrumei aonde tava, né? Tô levando a Valeirinha, porque eu dei uma cavucada boa na estrada lá embaixo com o Fusquinha, dependendo só pra dar um talento. Já tá tarde, já são quase 3 horas da tarde, então não vai dar pra fazer o serviço completo. Então, ó, nós vamos descer pra colocar sal pro gado, pra poder dar uma olhada na como é que chama? Na cerca que sobe na divisa com o Chiro lá, que lá eu vi os cachorros empurrando o gado por cima, eles deram uma peitada na cerca, então vai ter arame frouxo, e dar um talentinho na estrada. Então nós estamos descendo com esses 3 serviços a princípio, turma. Chegando aqui onde o Fusquinha ficou atolado. Ontem não choveu, a estrada tá sequinha, tá um espetáculo. Mas foi aqui que eu larguei o Fusquinha. E chegou patinando até aqui, ó. Aí, nheca. Eu voltei e parei ele de ré aqui na frente. Vamos, galera. Vamos descer. Vem. Vamos torcer pra eles não ter comido nenhuma árvore. Pelo menos, olhando, parece que as mudinhas todas estão intactas. Enfim, turma. Vamos ver se vocês vão descer pra lamber sal lá comigo. E né, já vão lá, mexe nessa cerca de uma vez. A ideia é conseguir. O principal foco é conseguir passar eles pro lado de lá. Se eles não passarem, manhã cedo tem que ficar de zóio na hora que eles descer para perto do curral para tentar passar eles pro lado de lá. É o jeito. Enfim, turma, vamos lá. Por enquanto, um pouquinho tá descendo mais ou menos. O outro bando tá ali. Agora nós vamos chamando. E o que que você vai ver aqui nesse canal? Da rotina do meu CrossFit rural. Até eu fazendo mingau, eu, a Sol e o Tupã, vamos compartilhando o nosso possível. Carai, como eu caí, o Tupã me deu na perna amanhã. Bom, turma, então ajuda a gente a poder compartilhar nosso possível amanhã. Se inscreve no canal aí, dá aquele like e compartilha com geral, chama mais gente para vir para essa partilha com a gente. Bora continuar esse vídeo. Ó, meus seguidores, turma. Vem. Olha lá. Eu vou descendo e eles estão vindo atrás, sabe? Que é sal, eu tô chamando. Vamos, turma. Vem. Ai, vamos que vamos, turma. Chegando aqui no curral. Estamos aqui dentro do curral, turma. Primeiro serviço. Opa, afasta o zoom. Vamos colocar sal pra eles aqui nesse brejão aqui. Vem, meus seguidores. Vem. Ai, cada uma, viu? Esse vai ficar aqui, tá muito brejo nesse pedaço. Vamos pegar o sal ali dentro do curral ainda. Hein. Vou pegar o sal aqui na beiradinha. Como é que eu vou fazer? Deixa o celular no chão. Foi. A turma já entrou aí, ó. Vamos deixar vocês aqui na seca, turma. Vou ver um jeito que eu consigo equilibrar aqui. Foi.
entrou todos, menos o jacu que tá pra lá de fora lá. É lasqueira, viu? É sempre assim, fica um pelo menos pra lá de fora. Deu uma melhorada boa, turma, ó. Que eu tirei o acesso deles aqui do curral, né? Mantendo o curral fechado. Aí diminuiu aquele pisoteio, a terra foi assentando nos buracos de novo. Então deu uma melhorada boa. Como já estão tudo curadinho, eu não vou curar por agora, né? Então, turma, o que nós vamos fazer aqui agora? Nós vamos subir nessa cerca aqui, conferindo que parte que está mais mole. Vou aproveitar enquanto eles estão lambendo sal ali. Só faltou aquela íngua daquele jumentinho lá, daquele bezerro, né? Não é um jumento para entrar. E vamos ver, turma. Torcer para na hora que voltar, todos estarem para o lado de lá. Que aí já fica para lá do terreno. Ai, ai, turma. Vamos ali conferir essa cerca. Vou aproveitar, vamos botar água fresquinha para beber aqui, turma. Na garrafinha, já esvaziei ela. E aqui, ó, afasta zoom. Nessa caixa d'água sai para alimentar os vizinhos lá de baixo, família do Marcelo, do Sodito lá embaixo. E aqui é o transbordo, o excesso de água que vai caindo. E o riozinho tá que corre aqui também do lado, ó. Esse barulho é dele. Enquanto isso, vou enchendo aqui no transbordo da caixa d'água para tomar essa água, turma. É outro sabor, literalmente. Para quem falar que a água não tem sabor, nunca tomou água da mina. Porque, olha, turma, é uma delícia, sai geladinha. Ah, é água de verdade mesmo. Enfim, turma, vai. E a rapidez que enche, como eu te costa, um litro. Parece que acabou de tirar da geladeira. É outra coisa. Enfim, turma, deixa eu dar mais uma olhadinha ali. Enquanto pega a água, se bobear, o gado passou e entrou pra de lá. Aí eu já fecho eles de uma vez antes de conferir a cerca. Deixa eu ver daqui de cima. Ui. Era um só que tava pra de lá. Ai, turma, eu não tô vendo ele lá não. Eu acho que ele entrou. Vamos lá de uma vez. Galera, essa garrafa d'água aqui. Meu medo é o gado vir pisar em cima da mochila, o gado do vizinho. Que gado é curioso, turma. Acho que ele passou mesmo, turma. Vamos ali. Passou nada, turma. Tá parado no mesmo lugar. E, turma, eu vou fazer um trem aqui. Que eu fiquei pensando. Lá embaixo da taioveira tem... Como é que chama? Tem outra cerca. Eu vou tocar esse gado. Os 16 para sair por lá de lá. Vou fechar aquela cerca de lá. Com a expectativa de que esse venha entrando aqui. Porque na hora que eu descer da manutenção da cerca, eu fecho ele aqui e abro a outra. Quer ver, turma? Vamos lá comigo. Essa porteira aqui. Enfim, turma, vou precisar das duas mãos aqui agora. Porque senão eu não dou conta de fechar a porteira, não. Ai, é daí, trem. Aí, enroscado no cipó. Ai, é, turma, agora tem que ser com as duas mãos mesmo. Não tem jeito, não. Vocês entenderam, né, turma? Fecha isso aqui, porque o que tá pro lado de lá agora vai ficar nesse quadrado, que ele vai dar a volta para tentar ir junto com os outros lá. Enquanto isso, nós vamos lá para cima, dar conferência na cerca. Turma, cerca inteira conferida. Cheguei aqui na divisa, ó. Falta agora essa cerca que sobe até a pedreira, né? Olha a vista que dá daqui, turma, que lindeza também. É um espetáculo. Olha a chuva aqui, caindo aqui no pico da Bandeira de Maria da Fé. Enfim, turma, acabei de ver daqui de cima, olha o dedo enfiando na frente quando eu ponho o mochilinho nas costas. O gado acabou de entrar lá no cercado do curral, turma. Ai, sincronizado. Olha lá ele pra lá de dentro, lá. Só o branquinho, o último que tá mais pra cima aqui, ó, é o que tá lá dentro do cercado. Então, turma, agora eu preciso descer meio que rápido, tô até com tripé de testa, tirar esse trem ainda. Pra poder fechar a porteira, eu vou conseguir passar todos pra lá. Ele tá voltando, tomara que ele volte só tendo sal. Olha lá o desgramado voltando, turma. Não sai não. Vai no sal, por favor. Ai, turma, vamos lá. Aí, turma, deu certo. O gado tá até lá, tentando passar na porteira de lá. Agora tem que fechar essa aqui. E aí eu vou lá abrir aquela outra pra ele poder se juntar com a turma. Ah, encaixa ali, trem. Fazer com uma mão só, turma, aí. Ei, não vai dar certo. Foi. Deixa eu colocar vocês aqui. Acho que equilibrou. Agora cadê o toco que tava aqui? Eita lá, já. Enfim, turma. Tem que botar esse moirão que tá aqui encaixado aqui no meio. Eu já vou aproveitar que tô aqui com grampo, eu já vou arrumar ele.
Vamos lá em cima primeiro, abrir esse trem pra ele lá. Eu acho que ele passou pelo meio da cerca, turma. Deu uma debandada geral de todo mundo ali. Passou mesmo. Cerca tá no chão. Desgramado, viu? E meteu o peito na cerca aqui e foi. Ô, turma, gado Nelore. Não tem o que segura não, viu? É bezerro ainda, garrote. Aonde mandou a porteira? Olha isso aqui. Ó. Dá pra ter uma ideia da força da peitada que ele não deu aqui em cima. Agora é torcer. Torcer pra não ter machucado, rasgado o peito, alguma coisa no arame farpado, né? Tem mais essa ainda. Quer saber, turma? Eu vou deixar essa porteira pro lado de baixo, esticada. E não pro lado de cima, como ela tava. Vou deixar ela aqui assim. Agora, turma, vamos só passar ali nas canaletas d'água de novo. Na descida, eu já vim acertando alguns pontos, que é onde o gado pisa. E aí dentro da canaleta fica aquela poça d'água mesmo. E a água fica parada ali, juntando e formando mais barro, né? Então, turma, alguns eu já vim arrumando, já vim consertando isso na descida. Faltam uns pontos. Aí nós vamos ali para mostrar para vocês aonde o Fusquinha patinou na hora que encontrou com o gado. Vocês vão conseguir ver ali. Aqui pedacinho ali tá um brejão. E como é meu aniversário, esse final de semana, a princípio amanhã, a partir de amanhã, começa a chegar convidado aqui. Chamei realmente umas 8 pessoas, deve vir no máximo umas 4, 5 aqui, para nós poder comemorar a vida, né, turma? Enfim, agora eu vou só pregar esse moerão de cerca aqui, no meio dela, que é onde ele fica, e aí nós vamos ali para cima, né, na canaleta d'água. Prendi o potinho de sal na mochila aqui. Ah, meu pai me ligando. Pera aí, turma. Ai, turma, é até engraçado. Eu tô aqui na roça, eu que tenho que fazer os delivery pro meu pai. Mas enfim, turma, aqui ó, tá vendo? O gado vai pisando e a água vai empoçando. Esse pedacinho eu vou até deixar porque é abaixo da estrada. Aqui eu já tinha feito a limpeza na descida, ó, que não tava correndo água. O gado foi pisando, ficou esses buracos. Então daqui, de fora a fora, até lá em cima, turma, tem alguns pedaços que eu já fiz, outros que a gente vai ir fazendo agora. Para poder vir tirando e a água fluir, porque tem água correndo. Fluxo está contínuo. Aí o gado pisa com aquela poça, vai empoçando a água, a canaleta vai subindo e transborda para cima da estrada, turma. Mas enfim, vamos pegar agora a enxadinha, já botei o tripé aqui, vou encaixar vocês aqui no tripé de testa e vamos trabalhar. Vou virar a câmera, encaixo aqui no tripé de testa e foi. Joga a mochilinha nas costas com sal. E vão para riba, puxando essa água. Mandiocada, foi, tá doido. Estrencança, olha. Abri, turma, algumas valetas que já tinha aqui, pra caso chover, não empoçar a água e ficar travada, porque aqui tava o trilho da onde passou a roda do Fusquinha e afundou. Então, aí eu fazendo essa canaleta aqui, ó, drena pra água e pra baixo, tanto aqui quanto ali em cima eu fiz outra, limpou aquela lá de baixo, fiz a limpeza aqui inteirinha, ó. Até aqui em cima na nascente, turma, tirando tudo, as pisadas que estavam para a água não ficar empoçada, tá fluindo, porque essa água empoçada com o tempo vai encharcando a beirada da canaleta. Aí na hora que passa a roda do Fusca, já é Elvis. Mas enfim, turma, deu para fazer a limpeza inteira e tá que escorre suor do rosto, hein? Deixa eu tirar esse trem da cara. Aí, que coisa gostosa. turma. Gado voltou, tava olhando ali. Ah, vai cair o chapéu, caiu. Gado voltou pra dentro do curral, ó, pra lamber sal. Bom que eles ficam ali, ali é uma parte que é legal deles ter acesso pra acostumar. E turma, há um arco-íris aqui. Bem fraquinho, mas tá rolando um arco-íris. Lá de cima de casa vai tá dando pra ver ele perfeitamente. Turma, enfim. Vamos embora pra casa comer agora, porque eu tô com fome. Não vi nem quantas horas são, deixa eu ver se eu consigo ver aqui.
4h20 da tarde. Pra casa comer, tomar um cafezinho não, tomar um chá, porque já tá tarde. O bolinho tá pronto. Mastigar que a fome bate, turma. Você vai gastando energia, uma hora tem que repor. Ai, turma, acho que a partilha era essa. Esses três serviços, né? Quatro, se for pensar. Que era botar sal pro gado e separar o gado pro lado de lá de novo. A manutenção da cerca. E essa saidinha d'água aqui da canaleta, já deixando no jeito também. Agora é esperar, torcer para não chover até sábado, que aí quem tá vindo na turma pode ser até carro 4x2, vai chegar lá em casa para nós poder comemorar a vida. Meus 3,5 de pura gostosura. Ai, turma, já subi, ó. Beijo com tripé de testa. Se tá fazendo sentido, turma, é aquele esquema. Curte, comenta, compartilha. Se não tá inscrito no canal, se inscreve aí. E vamos junto, compartilhando esse crossfit rural, as filosofias, os processos de vida, as cozinhas loucas, soltando o bruxão. E manda aí, turma, no comentário, sugestão de temas que tiver mesmo, que se for da minha, meu conhecimento, da minha experiência, você pode ter certeza que eu volto aqui para trazer alguma partilha, algo sobre. Então, turma, fui agora mesmo, só guardar esses treinos na mochilinha e vou embicar morro para cima. Beijo!